Não tem nada que me interesse mais do que a música. É através da música que eu amo tudo, tudo que eu amo, porque eu vim em música do céu. Deus me mandou música do universo. É por isso que eu chamo, que eu faço, que eu digo que faço música universal. Música universal é uma música que não tem preconceito nenhum, misturada e com qualidade, com muita qualidade. Quer dizer, aquela qualidade que eu digo é você ser honesto com o que você faz. Pronto. É a maior, melhor qualidade que cada um pode dar no seu trabalho. E eu com a música faço assim, eu sinto, me sinto, sabe? Qualquer movimento que eu faço, que eu estou feliz, como agora aqui nessa entrevista, é música para mim. A música não é só os instrumentos nem nada. Tudo é música para mim. Não é rotular as coisas, sabe? Botar rótulo, isso, ficar inventando coisa para ganhar dinheiro, não é nada disso não. Para mim, a maior coisa, a coisa que me faz mais feliz é a música, e através dela tem tudo, tem a amizade, tem as boas entrevistas, tem, puxa vida. Não dá nem para me imaginar, porque eu não, como eu digo, eu não premedito nunca, porque eu não quero saber o dia da manhã, se eu não faço o de hoje bom, se eu faço. Uma das coisas que Deus me falou quando eu vim para cá: olha, meu filho, faça o dia de hoje bom, que o dia da manhã já bateu o recorde. Todo dia é bom, sendo aquele dia que você está vivendo sendo bom. Você não vai passar energia para o outro dia boa se você não tiver. Então é isso aí. A música me faz muito feliz tocar, fazer, por exemplo, os grupos que as pessoas. Eu tenho vários grupos no mundo inteiro que nunca tocaram comigo. Eles formam os grupos deles lá, mas do jeito que eles querem, porque eu nunca imponho nada como tocar, como. Não. Eu só digo, seja honesto com o que você pensa para tocar. Toque como você sente. Agora, por favor, toque bem. Pronto. É igual jogar bola, o cara pode ser o maior jogador do mundo. Se ele não jogar bem, não adianta. Você teve a felicidade de criar a sua maneira de ver. Por exemplo, eu faço uma. Eu pinto, eu faço umas coisas com a música, as pinturas. Mas eu. Se perguntar como é aquilo que eu estou fazendo, eu vou mentir, porque eu não sei como é. Eu sinto como é. É diferente. Então, por exemplo, você vai fazer um quadro, você põe na parede, lindo demais, todo mundo. E aí eu me lembro que eu já vi pela televisão algumas entrevistas de quadros desse pessoal maravilhoso, bem famoso, e que tem uma moça ou um rapaz de lado para explicar o quadro. Deus já levou os compositores, os autores dos quadros, senão eles chegavam ali, puxavam eles dali. Não tem que estar explicando, porque o seu jeito, cada um tem que ter o seu jeito para sentir as coisas, não para saber, para sentir. Então, qualquer música minha, qualquer coisa minha, que você se reunir, se reunir 10 pessoas, aquelas 10 olhando, você vai ver que não tem aquela repetição da mesmice, não tem. Não tem, porque se o vento se repetisse forte logo assim que começasse a ventar, morria todo mundo. A música é assim também. Eu não faço música para sentirem o que eu sinto. Eu faço música para sentir o que eu sinto no momento que eu estou compondo a música. E depois dar liberdade para todo mundo. Cada um sente da sua maneira. Então, aí é que é a história. Eu ficava com pena quando uma pessoa ligava, aí alguém chegava para mim e dizia: olha, tá, tem um rapazinho no telefone lá que ele está querendo uma música sua. Não existe mais ninguém que diga que não pode gravar a música do Hermeto. Que é isso? É para gravar mesmo. Tem que ter a liberdade também das pessoas terem as coisas. O que adianta eles gostarem da minha música se vai. Vai querer uma música, precisa pagar.
Estamos 40 dias, 14 shows. Mas as viagens, muito mais cansativas, claro. Show não cansa de jeito nenhum. Viagens, é maravilhoso, valeu a pena. Eu vi que o meu público está cada vez mais em forma. Parece que eu tive uma semana antes em cada lugar. Então, os produtores assustados, porque como eu não estou na mídia sempre, por exemplo, você não viu na televisão em nenhum canal no nosso país, Hermeto Pascoal foi para a Europa. Hermeto Pascoal chegou da Europa, você não vê. E eu sou o músico brasileiro que leva mais público na Europa. Ninguém leva mais do que eu, porque eu toco sempre casa cheia e com fila. Assim. Aí eu brincando, o Roberto Carlos vai cantar aí, a turma muito morre de rir. Né? As pessoas perguntam, você vai, como é que vai ser o show hoje? Eu digo, sei que vai ser maravilhoso. O nome não tem, só show tem, vai ter show. Agora, como vai ser? Não, porque eu não premedito nada. Eu fico esperando, que eu sou 100% intuitivo. Eu sou 100% intuitivo. Sei que é difícil de dizer isso, mas para mim não é não, porque eu já tenho esse tempinho de existência, já deu para mim sentir muito bem isso aí. Então, de qualquer maneira, é o que eu digo, é a felicidade. Tem que estar a felicidade de lado, tem que estar feliz, sem forçação de barra, com vontade, fazendo o que gosta. Quem faz o que gosta bem feito, não tem jeito, vai ser sempre se amando, vai estar sempre vivendo feliz e tudo. Não importa a idade, corpo é um objeto, corpo é uma fruta, corpo é uma mesa, o corpo pode ser isso, um carro, pode ser isso aí. Agora, a nossa energia, a alma de cada um de nós, é o campeão lá de riba que manda, que diz. Ele não manda, ele faz a gente mais feliz ainda.